pessoal, bem-vindo a mais um vídeo do canal. Aqui é a Ursinha Clips falando. E hoje eu tenho dois recadinhos muito importantes para vocês. Então, pessoal, o primeiro recadinho é que tá chegando a Double e o melhor lugar para vocês comprar suas coins para estes dias 7 e 10 são no Rei dos Coins. Então, já deixe agora, já começa a comprar suas coins para se preparar para Double, que é dia 7 a 10 de julho. Tá bom, gente? Já tá chegando, é agora nessa próxima sexta-feira, já começa. Então já compre já suas coins para não deixar pro último dia. E o segundo recadinho é para quem ainda não sabe, o Tio Blackjack abriu outro sorteio, dessa vez vai ser um Lion Longbow Tier 4. E o sorteio já vai ser agora dia 30 também deste mês, tá bom? Então para quem não tá ainda participando desse sorteio, o link tá na descrição, participe que você pode ter uma chance muito grande de conseguir esse item. Então, participe agora, tá bom? E vamos pro vídeo, né, pessoal? Oh yeah. Pai de todo chegou. Os caras ficam me esperando, cara. Clipa isso, clipa isso. Que horríveis, cara. Mas como são ruins, cara. É a verdade. É claro. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Jogue agora a nova temporada. Enfrente bosses diários. Obtenha o pergaminho dos bosses. Conclua bestiário e missões. Quests instanciadas. Entre agora em frente diversos desafios e comece sua jornada em busca do dobro. Ah, quase. É da reta, mano. É da reta, você tem muita gente na reta ali, velho. Só a corre. Só você corre, o restante fica batendo. Agora, todo geral, mundo geral, tá geral. Não fica na reta dele. Não fica na meiuca. Não fica na meiuca. É, não fica na meiuca, eu tô envolvido com muito vídeo. Vem pra esquerda, vem pra esquerda. Tá relaxado, aqui era só brincadeira, gente. Não recebe nem sub, nem bit, nada. Aí não tem como. Então tem que deixar o mínimo ativado. E o mínimo atualmente é muito. Oi? Tô parado do lado que eu tô indo, mano. Bombeu, que isso? Foi gift ou não? Porque eu vi preta. Meu amigo. Salve, rapaziada, pegamos o nosso tão sonhado level 400 e nós vamos comemorar agora da melhor forma charlovinha possível. Bora que bora, lançamos 7 bis, estamos preparados para essa nova jornada que vai vir em nossa vida, certo? E agora a gente vai charlovar, meu Deus. Eu não acredito que eu estou fazendo isso, mas eu vou fazer, certo? Então, pra quem duvidou, e agora? Estão prontos? 3, 2, 1. Caralho, eu usei essa porra. Meu Deus do céu, bora lá fora, bora lá fora. Vamos ver essa porra. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Esse aqui não, esse aqui. Esse aqui tem que ser com red. Esse aqui tem que ser com red. É isso. Nu. Mano. É isso, rapaziada.
É isso. Olha lá, rapaziada, no Boss Bônus em Lion Spellbook. Olha lá, calma aí. Pã, 8kk, tá lá. Opa, Lion Spaghetti Helmet no Ancient. Olha lá, rapaziada. Viva pra nós, rapaziada. Tinha cagão, sem exceção. 3k, o Bigato vendeu dele por 85 mil reais, mano, no PVP, né? Agora em PVP só tem dois, né? Que é o meu e do Jojo. Os mundos greens também são da Pony, mano. Os mundos da Pony é Ferobra e os 4 hardcore, mano. O resto aí é aliança, tá ligado? Não é Pony não, mano. Sei que tem youtuber aí falando que tive emprego e que a Pony dominou tudo, mas é mentira, mano. Tanto que a Pony dominou tudo, quanto que tive emprego, mano. Quais não PVP são da Pony também? Bona, mano. Só. Bona é nosso. Bom, no dia de... É mentira! Então, pessoal, gostaram do vídeo? Deixa aí nos comentários tudinho que vocês acharam sobre o vídeo. Deixe o like, se inscreva no canal e ative o sininho, pessoal, para ajudar bastante aqui o canal, tá bom? Então a gente se vê no próximo vídeo. Então, pessoal, a monetização do canal ainda não voltou, então quem puder dar aquela força, de dar aquele pix, ajuda muito, tá bom? Um abraço. Never really noticed what I'm doing.